Roberto, 27 anos, Alex Pereira, 1,94m, 21 anos, tem Robert Thomas, 1,88m. 15 vitórias, sendo 9 por nocaute para o Alex Pereira, 6 vitórias, 4 por nocaute para o Robert Thomas. É a super luta da noite. Vamos embora para a luta! Robert Thomas do Canadá, luvas em vermelho. Alex Pereira do Brasil, calção marrom, luvas pretas. É uma super luta para você no WGP, o maior evento de trocação das Américas. Outra vez o pisão frontal do Robert Thomas, não está deixando o Alex Pereira entrar. 大家好，老师从业中医男科30余年，帮助了数千名海内外华人朋友通过中药调理，重回男性雄风。如果你也存在房事时间短、勃起无力、硬度差、中途疲软、肾虚、前列腺炎等问题，现在就加中医老师微信574-993-200，纯中药，一人一方，治根治本，帮助你持续坚挺20至40分钟，补肾壮阳，延时助勃，彻底告别快男软男。记住微信574-993-200。Contagem aberta em cima do canadense. Ele vai se levantando. Contagem agora vai chegar em 8. Tá legal ou não tá, amigão? Tá legal ou não tá? Ele diz que tá. Tá tudo certo. Knockdown pro brasileiro. Outra sequência. Terminou o round. O brasileiro Alex Pereira. Calção em tom de marrom, né? Vamos dizer assim. Luvas pretas para o brasileiro. Vai agressivamente para cima do canadense. Vai acertar agora o cruzado. Boa ajoelhada na linha de cintura. O canadense tentou ficar fugindo da luta. Entrou em golpe o brasileiro de novo. Finalizando a sequência com a ajoelhada. Tomar cuidado com essa sequência agora do canadense, né? Foi bem o canadense. Sequência sem efetividade. Já tomou um jab para ficar esperto, para dar aquela ligada, ajoelhada. Boa sequência do Alex. É Brasil no esporte interativo. Alex, Alex, Alex. Esses são os gritos que vêm da arquibancada. Patinou o canadense. Tomou a ajoelhada. Tentar um pisão frontal. Ele quase parou fora do ringue. Vai medindo a distância. O brasileiro entrou quente. Entrou quente o Alex. Outro chute do Alex Pereira. Boa sequência, tá sentindo o canadense. O torcedor fica de pé. Mirou a distância, achou. Sequência de golpes. Aí o canadense malandramente foi pras cordas, sentou na corda. E a torcida quer ver ele dormindo. Sentiu o canadense. Ameaçou a ajoelhada, passou no vazio. São os últimos instantes do terceiro assalto. Boa sequência de golpes. Termina, hein? Termina o terceiro round. Termina a luta. E essa vitória ninguém tira, hein? Essa vitória ninguém tira. Alex Pereira! Alex Potter!